Oamenii se zeau. Na janela, Thiago. Falou, né? Não, só eu. A ideia, cara. Foi filé demais, né? Falando, ó, o pezinho, né? Você viu lá? A mulher que ele... Nossa. Vou eu? Meter o pé não é possível. Não é possível. Não é possível. Foi quando é pra passar, ele passa. Não tô vendo elas, tá vendo?